Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Dragon Jeff no Warframe. Hoje vamos estar mostrando a build da Mag Prime com substituição do Helmet, tá bom? Do sistema Helmet. Substituímos então a 1 dela pela habilidade da Wisp, que vai cegar os inimigos, dar um multiplicador de dano e também aumentar um pouco a chance de status. Então vamos ver como é que a gente vai jogar com ela. Você chegando na partida, você vai emperrar as armas dos inimigos, cegar eles e utilizar a 2 aqui para puxar todo mundo. E você vai atacar com suas armas, tá bom? A vireta cego ali. Dá aquele controle de grupo bom. Então, como viram, de boa. Aqui sobrou mais um. Como ela não passa as paredes também, né? Tem que tomar esse cuidadinho. Tem mais algum inimigo? Vamos ver. Estamos sem radar de inimigos. Ah, aqui tem mais um. Show de bola. Tá bom? Eu gosto de estar usando a Penalty. Tá bom? Vamos simular aqui de novo. Já mostro a build pra vocês. Se não for inscrito, inscreva-se no canal. E tá aqui com suas armas. Eles morrem aí. Matamos todo mundo. Show, né? Então, como viram, a Penalty é muito boa para estar usando com a Mag. Pega vários inimigos, tá bom? Então, vamos mostrar a build aqui. A buildzinha ficou assim, então. Steel Charge para caso você queira usar a melee. Pode estar usando qualquer melee, mas a Penalty é uma das melhores assim para estar usando com a Mag. A Redeemer também, muito boa. Então, 145 de alcance, 105 de eficiência, 150, 105 de duração, 150 de eficiência e 159 de força. Natural Talent você pode estar substituindo por algum mod, que quiser botar mais alcance, mais duração, fica a seu critério, tá bom? Arcane Guardian para dar aquela sobrevivência e Quick Think também muito importante na build, que vai evitar várias mortes aí da Mag. Como ela não é tão, ela não aguenta tanta porrada, tanto tiro, se você não tiver cuidado. Então Quick Think ajuda bastante na sobrevivência dela, tá bom? Então substituímos a 1 aqui pelo Brute Surge da Wisp. Ficou com um custo de 25, raio de 26 metros. Só cuide que ele não passa as paredes, né? Tá bom? Você tem que ter esse cuidadinho. A duração de cegueira ficou em 16,8 segundos. O multiplicador de dano 3,18. E a chance de status em 31% com essa build aqui. Utilizamos a 2 aqui. Você vai aqui usar a 3. Emperrar as armas dos inimigos com o modo de ampliação, né? Por 4 segundos eles vão ficar com as armas emperradas. Não vão atirar em você. Fique tranquilo. Daí você pode usar a habilidade que dá da Wisp, cegar eles e utilize a 2 aqui, ó. Puxa todo mundo, ataque com suas armas, com melee ou com qualquer outra arma, primária ou secundária, pode estar atacando também. Então aumenta bastante o multiplicador de dano combinando essas duas habilidades aqui. E se quiser pode usar a 4 também, se gostar dela, ou se gostar muito da 1, substituir a habilidade do Helmet aqui, Brute Surge, pela habilidade 4, que também é uma boa opção, porque a habilidade 4 não dá muito dano em inimigos level mais alto, então às vezes não compensa muito. Então é isso aí, espero que tenham gostado da build. Aqui você pode estar substituindo o mod Aura por qualquer outro mod Aura, tá bom? Se você gosta de usar primária, coloque o mod de rifle, o Dead Eye, pode estar colocando
o rifle amp aqui, pistol amp, pode estar colocando qualquer outro mod que você queira, corrosive projection, enemy radar, qualquer coisa que você queira aqui. Por isso colocamos forma áurea nela, tá bom? Então é isso aí. Qualquer dúvida deixe aí nos comentários. Espero que tenham gostado do vídeo. Ah, vamos mostrar a build da Pennant, né? Caso alguns não tenham, build da Pennant para ataque pesado. Basicamente assim a build. Aqui pode estar, se você não tiver Riven, coloque um spoiler de strike, também é muito bom. Spoiler de strike aqui. Spoiler de strike, cadê você? Ah, aqui. Coloque esse mod aqui, ó. No lugar, se você não tiver Riven para ela. Eu tenho esse Riven aqui, não é dos melhores, mas dá um pouco mais de attack speed e um pouquinho mais de chance crítica, tá bom? Lembrando que a Pennant, a passiva dela, quanto mais ataque pesado você der, mais aumenta a velocidade dela. Então, é isso aí. Qualquer dúvida, deixe nos comentários. Inscreva-se no canal se não for inscrito. E aos inscritos, tamo junto. Valeu, até mais.